São ecozinho, mano. Acho que é eco mesmo, hein, mano. Bora, bora. Com tenacidade, no caso, aqui. Ó, oh, que é isso aqui? Ele pode? Acho que ele pode, mano. Se ele tem 24 de farm, ele skipou um campo, hein, mano. Eu acho que foi golem. Vou aproveitar pra gankar, então. Catarina tem flash, então o meu W vai ter que ser no predict do flash dele. Flasha não, paizão. Só aceita, mano. Ó, Xinza vai pegar dois aranguejos, galera. Pelo meu cálculo, o golem dele tá up. Eu vou descobrir agora se eu tô certo. Aí, ó. Aí por que que eu achei que esse golem dele tava up? Porque geralmente há muitos jungles assim, tipo Xinzao, eles skipam campo, mano. Aí eles skipam golem. Por que que os caras skipam golem, mano? Alguém sabe falar do porquê o golem, ele é um dos bastante skipados, mano? Duvido alguém souber a resposta. Demora muito o tempo. Ai, se galera, vocês estão sabidos. Ó, vou pingar no TP da Riven, mano. Se ela quiser ir lá, pinguei no TP da Riven. É justamente isso, mano. É tempo, né, mano? Então... sabendo disso, eu já fui direto nos golem dele, mano. E eu vi ele no aronguejo com 24 de farm também. Nossa, tanto que deu bom eu ter pingado no TP do cara, mano. Olha que beleza, velho. Só mais uma kill pra Jinx pra fechar com chave de ouro. E talvez a Catarina ainda morre, velho. Não. Pena que aquela wave do top lá não tem dono, hein, mano. Será que o Yas não vai lá não, mano? Será que o Yas não ia pro top, mano? Eu acho que se eu fosse o Yas, eu ia top, mano. Ó, o ideal era eu chegar lá agora, ó, galera. E daí vai ela naquela wave, mano. Não sei se dá tempo de eu chegar lá, velho. Deixa eu ver. Eu vou lá, hein, mano. Ou isso dá muito bom, ou isso dá ruim. Ela tem 900 de vida, hein, velho. 800, pra ser exato agora. Valeu, fio. Salve pro Bumbum Souza Monoblitz, mano. E valeu, No More Hands. Obrigadão pelos 5 meses de sub aí também, meu lindo. Só agradece o granulado, pai. Meu Deus, que susto que tem dado ruim, velho. Uma barricada, porque nós é filho de Deus também, né? Caralho, que medo, velho. Etc, lá vai, mano. Que isso aqui? Que é isso aqui? Esperar ele ultar, tá ligado? Eu nem precisa. Que? Meu Deus! Nossa, o outro tá tremendo ali. Nossa, foi mal ter gritado aí, galera. Eu acho que eu gritei muito alto. Caralho, mano. Eu pagando de gatinho achando que ele ia me ultar, tá ligado? Ah, tá bom. Guerreiro jogou bem ali, lançou a brabinha, matou nós, mas ele tava valendo o shutdown e deu pra Jinx, né, mano? Então eu acho que dá pra falar que foi o worth, hein, mano. Recurso na mão da Jinx aí depois do buff do Arcane, acabou. Aí esquece, né, mano? Sigo mais de ouvir enquanto trabalho. Tô escondidinho aqui só pra renovar o sub kkkkk. Sinto saudade de trabalhar te ouvindo. Boa solo que quem viu. É nóis, menino. Pode vir, Xinzão, pode vir. Valeu, mano. Valeu, João P aí também. Obrigadão pelos 11 meses de subzão com a gente aí, meu príncipe. O campeão dele ganha de mim, galera. Ele tem smite vermelho e eu não. Então por isso que eu tenho que ter medo, né, velho. E ele tá de letal temple também. Mas se ele morrer ali, eu tô feliz, velho. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Fala, Kizzy. O Big fala, paizão. Momentos de felicidade que teve. Por nada. PGNT. Tu é foda e vai conquistar o mundo. Toma é nóis, rosinha pra você menor que 3. Tamo junto, já tomou outro aí também, o Sup Diff. Obrigadão pelos 7 meses de subzão também, filhão. Galera, façam suas apostas, mano. Isso aqui vai dar bom ou vai dar ruim? Ó, o Xinzao morreu. O Zed não apareceu mid, apareceu mid. Eu tô recebendo lixo, eu não tenho smite. A Catarina pode estar descendo. Se o Zed, se o Yas fizer comigo até o final, é tudo nosso. Vambora, paizão, tudo nosso. Tamo together. Dale, tropa. Deu boa. Calma, Catarina. Pô, não dá pra ele apertar R não, mano. Vou flashar, hein. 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 Ele sabia que eu ia flashar, ele tentou atacar no predict ainda, vocês viram, velho? A Mumuzinho foi cachorro, hein, mano. Bom, tô aqui. Minha botlane pode ser folgada. Vou botar um ardzinho aqui de cachorro. Ó, entrei de cachorro. Tô dando um daninho de cachorro. Nossa, eu tô sem... mata ele, paizão, que eu tô sem ult. Eu achei que eu tinha... ah, velho, um segundo pra ult, velho. Mas foi ruim, hein, mano. E bobear, o Riven morre também, se o Zedão tiver sombra, não tem, né? Ah, os caras ficou muito low, hein, mano. E que unlucky eu não ter R, hein, mano. Se eu tivesse um ultzinho ali, nossa, eu voltava pra teamfight ainda daqui, naipe. Protobelt na base foi troll, mano, eu tava sem pra luta. Tá vendo? Verdade, hein, mano. Pior que o Protobelt na base então foi troll. Eu acho que o Protobelt me salvava da ult da cena, mano, tá ligado? Nós tínhamos que cobrar esse mid, hein, mano. Como é que faz?
Pegou, hein, mano. Mas vai dar... Cheirinho de que vai dar uma doideira esse aqui? Eu vou junto com a Riven, mano. Poucas. Caralho, a Riven tá jogando sozinho, mano. Caralho, a Mu ainda tinha ult, velho. Morri também. Ou talvez dá pra correr? Ah, mano. E eu nem botei essa luta também, né, mano? Caralho, galera. A Riven jogou bem pra caralho. Ganhou tempo pra porra. Ainda matou um. Ixi, caralho, eu tô falando. Ixi, acho que esquece o que eu falei, galera. Acabei de falar que a Riven jogou bem pra caralho. Aí ele foi e falou que não jogou bem, mano. Ele falou que combou tudo errado. Acho que se ele desse speed pra mim era bom, hein, mano. Eu peguei na boquinha. Acho que eu não paro não, hein, mano. Acho que dá pra nós continuar aqui, velho. Só que eu tô sem ult. Dei meu máximo de dano, mano. Dei meu máximo de dano de novo. Mais que isso, meu boneco não dá de dano. Se eu tivesse ult, eu tinha jogado mais folgado, mano. Que merda, hein, mano. Se eu tivesse ult antes, mano, eu tinha limpado essa fight, mano. Ok, ok, galera. Pegou! Pegou! Eu vou morrer pro Xin Zhao, quer ver? Olé. E aí, mano, vai ter dragão, velho. Deixamos um low pelo menos. Nós tem que, mano, vambora, velho. É a nossa chance de ganhar o jogo, é esse pedaço aqui, velho. Só que eu tenho um detalhe, eu tô sem smite. A gente vai ter que virar neles, hein, mano. Ou burst ou vira neles, ó. Ah, dá IK nesse bobo aí, então. Caralho, que susto desse mano ter roubado, velho. Tô sendo folgado agora porque eu posso, mano. Aliás, eu acho que eu posso, né? Mas eu só vi a cabecinha, velho. Bom dia, Marquinhos. Mais um mês com você. TMJ, meu lindo, manda rosinha. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Marquinhos. Ah, velho. Não é seu. Eu só tô... Ah, não aperta isso aqui mais não, mano. Acho que já chegou o nosso scaling cabuloso aí. Tudo nosso. Jogamos ali de folgadinha ainda, deu boa. Mas eu só vi a cabecinha. Nice, mano. Galera! Jogão, hein, galera. Mais um jogo que nós começou atrás, mas aí sustentou a bronca. Deu pra virar, chegou o late game, mas não perde mais, cabecinha. Né, mano?